Olá, gente! Meu nome é Silvana, eu sou professora de matemática e hoje eu trouxe para vocês exercícios com expressões numéricas. Espero que vocês entendam, que vocês gostem. Nós temos a aula sobre expressões numéricas e eu acredito que isso vai acrescentar um pouquinho mais no trabalho de vocês, no estudo de vocês, ok? Não esqueçam de compartilhar, de dar o seu joinha e de se inscrever no canal para me apoiar. Vamos lá? Expressões numéricas, exercícios. Antes de começar, nós vamos ter que lembrar como é que a gente resolve expressões numéricas onde nós temos parênteses, colchetes e chaves. Primeira coisa que nós resolvemos, quem está dentro dos parênteses. Terminou tudo que estava dentro dos parênteses, aí a gente vai fazer quem está dentro dos colchetes. Terminamos de fazer tudo que estava dentro dos colchetes, nós vamos fazer quem está dentro das chaves. Depois finalizamos. Isso é a primeira regra. E a segunda? Dentro dos parênteses, primeiro temos que fazer potência ou raiz. Se tiver, quem tiver primeiro? Se a potência tiver primeiro, primeira potência. Se a raiz tiver primeiro, primeira raiz. Depois que eu já tiver feito a potência e a raiz, aí eu vou para a multiplicação ou para a divisão. Quem tiver primeiro? Se a multiplicação tiver primeiro, eu faço a multiplicação. Se a divisão tiver primeiro, eu faço a divisão. Não tenho mais potência nem raiz. Não tenho mais multiplicação nem divisão, aí eu vou fazer a adição ou soma e a subtração. Esses dois são os últimos para serem feitos dentro do parênteses, dentro dos colchetes, dentro das chaves. Ok? É nessa ordem que está aqui. Isso aqui é só um lembrete para quem esqueceu como é que a gente faz expressões com parênteses, colchetes e chaves. Ok? Vamos lá? Aqui eu tenho 3 ao quadrado mais, abre chaves, 56 dividido, abre colchetes, abre parênteses, raiz de 9 mais 9 ao quadrado vezes 4, fecho parênteses, menos 299, fecho colchetes, fecho as chaves. É igual? Vamos resolver? Primeira coisa que eu tenho que fazer, quem está dentro dos parênteses. Mas mesmo quem está dentro dos parênteses, eu tenho critério. Eu primeiro tenho que fazer, como eu tenho raiz e tenho potência, esses dois é como se tivessem o mesmo valor. Eu tenho que fazer os dois, tá? A raiz e a potência. Posso fazer os dois juntos. Então, eu vou repetir todo o restante da minha expressão. 3 ao quadrado mais, abre chaves, 56 dividido, abre colchetes, abre os parênteses, raiz de 9. Quanto é a raiz de 9? 9 não é 3 vezes 3, que é 3 ao quadrado? Então, isso aqui vai dar 3 ao quadrado mais... Quanto é 9 ao quadrado? É 9 vezes 9, que é 81. Vezes 4, fecho parênteses, menos 299, fecho colchetes, fecho as chaves. Então, o que eu fiz até agora? Eu botei o 9 em forma de potência dentro da raiz e resolvi a potência que eu tinha, que era 9 ao quadrado. Agora, eu vou repetir... 3 ao quadrado mais, abro chaves, 56 dividido, abro colchetes. Agora, eu tenho que eliminar esse 3 ao quadrado da raiz. Eu vou simplificar o 2 do expoente com 2 do índice. Então, vai ficar o quê? 3. Tá? Mantém os parênteses aqui que eu ainda não acabei. Mais... 81 vezes 4. Vou repetir. 81 vezes 4. Fecho parênteses. Menos 299. Fecho colchetes. Fecho as chaves. Quem eu vou resolver agora? Agora eu vou resolver a multiplicação que está dentro dos parênteses. Eu ainda não fechei os parênteses. Tem que continuar nos parênteses até eu terminar. Tá ok? Então vamos lá. Vai ficar... 3 ao quadrado mais 56 dividido, abro colchetes, abro os parênteses, vou repetir o 3, o mais, aqui, 81 vezes 4. Eu não posso somar antes de multiplicar, tá? 4 vezes 1, 4. 4 vezes 8, 32. 324. Fecho parênteses, menos 299, fecho colchetes, fecho as chaves. Agora, eu vou fazer quem está dentro dos parênteses, só que agora eu vou eliminar os parênteses, que essa é a última conta que eu tenho dentro dos parênteses.
Então, vai ficar 3 ao quadrado mais A do Chaves, 56, dividido, abre o colchete, 324 mais 3, 327, menos 299, fecho colchetes, fecho as chaves, tá? Esse 327 é o resultado de 324 mais 3. Então, vamos lá. 3 ao quadrado mais 56 dividido. Agora, eu vou fazer 327 menos 299. 327 menos 299. Aqui vai ficar valendo de 1 e aqui 17. 17 menos 9, 8. Aqui vai ficar valendo de 2 e aqui de 11. 11 menos 9, 2. 2 menos 2, 0. Resposta, 28. Então, isso aqui deu 28. Fecho chaves. Já tirei dos colchetes, tá? Resolvi o que estava dentro, tirei. 3 ao quadrado mais... Agora eu vou dividir 56 dividido por 28. 56 dividido por 28 dá 2. 2 vezes 8, 2 vezes 16 vai 1, 2 vezes 2, 4 e 1, 5. 56 menos 56, 0. Então, 56 dividido por 28 dá 2. Tirei das chaves, não tem mais conta para fazer. Já fiz todo mundo que estava dentro dos parênteses, dentro dos colchetes, dentro das chaves. Vou resolver a potência. 3 ao quadrado, 9. 9 mais 2, 11. Resposta, 11. Ok? Vamos para o segundo exercício? Vamos lá? Raiz cúbica de 125 vezes... Abre chaves, 200 menos 9, mais, abre colchetes, 63 mais 8 ao quadrado, vezes 3, menos, raiz quadrada de 100 mais, vezes 20, fecha parênteses, fecha colchetes, fecha chaves. Ok? Vamos lá? Primeira coisa, eu vou repetir tudo até chegar nos parênteses, que é quem eu tenho que resolver primeiro, ok? Então, eu vou repetir. Raiz cúbica de 125... vezes, abro chaves, 200 menos 9, mais, abro colchetes, 63 mais 8 ao quadrado, vezes 3, menos. Agora, dentro dos meus parênteses, eu tenho uma raiz e uma multiplicação. Primeiro, eu vou resolver a raiz, tá? E vou manter os parênteses. Abro aqui, raiz de 100, quem é 100? É 10 ao quadrado, tá? Coloco 10 ao quadrado na raiz, simplifico e vai dar 10 vezes 20. Fecho parênteses, fecho colchetes, fecho as chaves. Vou agora repetir tudo e chegar aqui nos meus parênteses. Raiz cúbica de 125 vezes 200 menos 9 mais abro colchetes. 63 mais 8 ao quadrado, vezes 3, menos. 10 vezes 20. Vou 1 vezes 2, 2. 2 zeros na multiplicação, 200. Tá? Então, isso aqui é o resultado. Fecho colchetes, fecho as chaves. Eliminei os parênteses. Agora, eu vou eliminar quem está dentro dos colchetes. Raiz cúbica de 125 vezes, abro chaves... 200 menos 9 mais. Agora eu tenho dentro dos meus colchetes. Eu tenho potência e tenho multiplicação. Primeiro eu vou resolver a potência. Abro os colchetes. 63 mais 8 ao quadrado é 8 vezes 8, que é 64. 64 vezes 3 menos 200. Fecho colchetes, fecho as chaves. Agora, dentro dos meus colchetes, eu vou fazer quem? A multiplicação. Eu tenho uma subtração, uma soma. Vou repetir tudo e vou resolver agora essa multiplicação aqui. Raiz cúbica de 125 vezes, abro chaves, 200 menos 9, mais, abro colchetes, 63 mais 3 vezes 4, 12, vai 1. 3 vezes 6, 18 e 1, 19, 192 menos 200. Fecho colchetes, fecho chaves. Tá? Esse aqui foi o resultado que eu achei. Agora, eu vou resolver quem? Eu tenho uma soma e uma subtração. Vou fazer quem aparece primeiro. A soma.
Então, vai ficar raiz cúbica de 125 vezes, abro chaves, 200 menos 9, mais abro colchetes, 3 mais 2, 5, 9 mais 6, 15. Vai 1, 1 mais 1, 2, 255, menos 200. Tá? Agora, eu vou eliminar os colchetes, porque essa é a última conta que eu tenho dentro dos colchetes. Então, vai ficar raiz cúbica de 125 vezes 200 menos 9, eu vou repetir, mais 255 menos 200 dá 55. Eliminei os colchetes, coloco as chaves. Agora eu vou fazer quem está dentro das chaves. Vou repetir raiz cúbica de 125 vezes 200 menos 9 vai dar 191 mais 55. Fecho as chaves. Essa é a última conta que eu tenho que fazer dentro das chaves. Então, vai ficar raiz cúbica de 125 vezes, aqui, 5 mais 1, 6, 9 mais 5, 14, vai 1, 1 mais 1, 2. Então, dá raiz cúbica de 125 vezes 246. Não tem mais parênteses, não tem mais colchetes, não tem mais chaves. Agora eu vou resolver a raiz. Raiz cúbica de 125 é 5 ao cubo, tá? Quem é 125? É 5 vezes 5 vezes 5, que é 5 ao cubo. Vezes 246, isso vai ficar o quê? Elimino aqui o expoente com o índice e vai ficar 5 vezes 246, que é igual. 5 vezes 6, 30. Vão 3. 5 vezes 4, 20, mais 3, 23, vão 2. 5 vezes 2, 10, mais 2, 12. Resposta, 1230. Essa é a resposta da nossa expressão numérica. Bem, gente, espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham compreendido, que seja útil para vocês treinarem um pouquinho de expressões numéricas, ok? Não esqueçam de compartilhar, não esqueçam de curtir, não esqueçam de se inscrever no canal.